Bem, queridos, povo cara de leão total, estamos aqui com o nosso apóstolo Ezequiel Teixeira, meu pastor, hoje deputado federal, né? Vai estar contando aí pra gente, mandando uma mensagem para vocês aí que estão nos assistindo. Querido, graça e paz. Graça e paz, Léo. Muito bom estar aqui com vocês depois de do encontro de líderes dessa, uma reunião tão bacana, né? Bacana, tremenda palavra. A palestra, né? Muito interessante, falando sobre liderança pra gente. Eu não podia deixar de vir, né? Vim lá de Rio das Ostras. São ferramentas, né, que a gente recebe para exercer uma liderança eficaz. Uhum. Essa é a realidade. E o nosso desejo é que dentro do projeto Vila Nova brote esses líderes, né? Que líderes de caráter, líderes que se pareçam com Jesus. Isso é importante. Jesus, né? Isso é cada vez importante. Mais. Maravilha. Pastor Ezequiel, como está sendo essa nova caminhada, essa função que o senhor tem exercido agora lá na Câmara dos Deputados Federais, esse novo ofício? E para mim é um privilégio poder representar, né, o nosso segmento e representar todo cidadão de bem, né? O cidadão que preza os bons valores, preza a família tradicional. E eu estou ali como um digno representante, né, desse homem de bem, desse povo de bem que quer ver um Brasil melhor, quer ver uma nação crescendo, prosperando. Na realidade, eu sou mais um brasileiro indignado com tanta corrupção, com tanta doideira. Isso já está dando nojo na gente. Queremos ver um Brasil digno para os nossos filhos, para os nossos netos, um Brasil que verdadeiramente a gente possa ter o direito de ir e vir com segurança, não com tanto medo como fazemos, né? Uhum. Sair de casa, temos que ficar verdadeiramente sabendo onde está o filho, onde está a filha, se chegou, se não chegou, por causa de tanta violência, de tanta coisa que está acontecendo. Inclusive, no mês de janeiro, aqui no Rio de Janeiro, 31 pessoas morreram com bala perdida. Uns estavam em clubes, outros estavam passeando, outros estavam se divertindo e veio bala do nada. 31 pessoas, imagina, uma pessoa para cada dia. É uma tristeza, na realidade é muito triste. Inclusive nós tivemos a perda aqui de um menino nosso, daqui da nossa igreja, o Azaf, né, que foi ceifado por uma bala perdida. Mas nós queremos dias melhores, nós queremos ver um Rio de Janeiro mais seguro, um Brasil desfrutando do melhor momento, né? Chega de corrupção, chega de tantos governos desgovernados. Eu creio que é a hora da gente botar essa nação de cabeça para cima. Deputado Ezequiel, como se deu essa eleição para o Congresso Federal? Bom, eu estou ali na Câmara dos Deputados e nós tivemos que, na primeira sessão, logo eleger a nova mesa, né? Nova diretoria, onde alguns candidatos mais fortes estavam disputando, como o Eduardo Cunha, que venceu a eleição, o Quinaglia, o Júlio Delgado e o Chico Alencar. Então, saiu vitorioso o Eduardo Cunha e tivemos uma mesa renovada. Eu creio que o parlamento ganhou, porque a proposta era muito boa, de um parlamento independente, não um parlamento subserviente, mas um parlamento independente que pudesse exercer sua autoridade, porque o deputado, ele está ali para fiscalizar o executivo, né? E fazer leis. Então, e nós queremos independência para isso e temos essa autoridade, né, na República para fazer isso. E eu achei que o Brasil ganhou com essa nova diretoria, a Câmara ganhou e o Congresso, de uma maneira geral, ganhou também. Maravilha. Bem, pastor Ezequiel, deputado, muito legal, muito obrigado pela sua participação no nosso programa. Sempre uma honra, um prazer estar com a sua pessoa, né? Essa pessoa que tem um caráter, né? A presença de Deus, que o senhor possa estar verdadeiramente representando, resgatando a integridade, né, daqueles que estão precisando lá naquela Câmara, sendo um exemplo, como é na igreja, assim também lá na Câmara, com certeza vai ser. Que o senhor possa também estar deixando uma mensagem aí para aqueles que estão nos assistindo, uma mensagem abençoadora, querido apóstolo. Isso aí, muito bem. Eu quero te agradecer, né? Eu quero mandar um abraço para o Renato Gaguinho. Você conhece o Renato Gaguinho? Quero mandar um abraço para ele, meu amigão. Para a Mariana também. Você lembra da Mariana? Também. Isso. Quero mandar um abraço para ela. Um abraço para todos aí da Cara de Leão Total. Deus abençoe vocês e que continue. Eu conto muito com as orações de vocês, né? Para fazer um bom trabalho ali na Câmara. Eu quero ter esse apoio que vocês
vocês me deram nas eleições, quero que vocês me deem também nessa legislatura, me apoiando em oração, pedindo a Deus que o Espírito excelente de sabedoria e de revelação esteja sobre a minha vida. Espero ser um instrumento e a sua voz naquele lugar te representar muito bem. Deus abençoe vocês, nós não vamos desistir do Brasil e com certeza, nós juntos, nós vamos muito mais longe. Que o Senhor te abençoe muitíssimo.